engraçado, hein? Acabou? As férias bem-vindas a São Paulo, 12 horas Graças a Deus. Número adicionado ao local, permaneçam sentados com os cintos afivelados. Seu comprar estacionamento da aeronave, já para o cinto se apague. Aqueles que fazem conexão deste aeroporto para outras localidades ou que se destinam a esta cidade, devem desembarcar apresentando-se ao nosso colaborador de aeroporto que estará à sua disposição. Esse Tendência dos pertences trazidos a bordo e a partir deste momento você também pode utilizar os aparelhos multifuncionais para fazer ligações e enviar mensagens. Desejando vivê-los em breve em outros voos da Gol, agradecemos a sua escolha, obrigada e a todos uma boa tarde. Welcome to